Mauro Silva. Vamos ver o Leonardo, tá aí o capitão brasileiro Romário, já tirou o primeiro. Que bola tocada pro Ronaldo, é pra fazer! Gol! Da dupla, esse sim pra valer! Que jogada preparada pelo Romário, Ronaldo encheu lá em cima do lado esquerdo. Quarto gol do Brasil. Grande lance. Esse lance é maravilhoso. Veja de frente. 4 a 0, segundo do Ronaldo.